Eu acho que a melhor resposta é a seguinte: o Grêmio jogou com a equipe principal contra o Corinthians aqui, massacramos o Corinthians e perdemos o jogo. Se nós tivéssemos ganho aquele jogo com o time principal, só estou dando exemplo, hoje o Grêmio estaria a um ponto do Corinthians e nós jogamos com a equipe principal. Então muita gente fala, ah, o Renato colocou uma equipe um pouco diferente em alguns jogos e o Grêmio perdeu. Perdemos para o Corinthians com a equipe principal. E quem te garante que nós tínhamos chegado numa semifinal de uma Copa do Brasil? Ou quem te garante que hoje nós estaríamos nas quartas de uma Libertadores se nós tivéssemos colocado uma equipe em todos os jogos? Nós não estaríamos. É o que eu falo para vocês. Quem muito quer, nada tem. A tua pergunta ela é muito boa, mas a minha resposta é melhor que a tua pergunta. Entendeu? A minha resposta é melhor que a tua pergunta. Agora eu vou encerrar a entrevista. Eu me aplaudindo, tá? Boa noite.